Em Nova York, o governador do estado, Andrew Cuomo, pode perder o cargo por causa de denúncias de assédio sexual. O jornalista Caio Blinder conta mais sobre esse escândalo. No começo da pandemia, no ano passado, o governador de Nova York, o democrata Andrew Cuomo, chegou a ser tratado como um Churchill americano, por seu papel até heróico no combate a um inimigo tão medonho. Os tempos mudaram e sua situação é inglória. Acaba de sair o relatório devastador da Procuradoria-Geral do Estado de Nova York, também democrata, confirmando as múltiplas acusações de assédio sexual feitas por mulheres contra o governador, mulheres que inclusive trabalhavam para ele. De Churchill, como mantém o espírito aguerrido? Ele diz que não vai renunciar e nega as acusações. Até o presidente Biden já pediu a renúncia de Cuomo e vem aí uma investigação criminal. Aliás, ele segue a cartilha de Trump. Nega, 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 nega e resiste até onde for possível. Caio Blinder, do Manhattan Connection, para o Jornal da Cultura.